Salve, salve pessoal, beleza? Eu venho mostrar meu novo cavaco da marca Peterson Gonçalves. Pra vocês que já viu o DVD do Thiaguinho, é igual o cavaco do Nando, cavaquinista do Thiaguinho, né? Só que aqui lá é o modelo 2012, esse aqui é o modelo 2013, agora com o braço também em faia e jacarandá. E pra vocês que não entendem, né? As duas melhores madeiras assim pra cavaco, pra instrumento de corda, é jacarandá e faia, né? E ele conseguiu fazer essa união dessas duas madeiras, que ficou assim. Dá uma olhada como é bastante detalhado o cavaco, galera. Jacarandá e faia. Modelo Elite, o mais top do Peterson Gonçalves. Pode ver a mão dele como que é bem trabalhada. É, onde é jacarandá, pode ver que as tarraxas são brancas, que é para dar um destaque aqui, ó. E onde é faia, a tarraxa é preta, né? Escalas em ébano, cavalete em jacarandá, mosaico jacarandá e faia. A caixa dele. E dá uma olhada no detalhe dele atrás. Olha que bonito que é, rapaziada. Pessoal que tiver afim aí, só adicionar o Face do Peterson Gonçalves e conversar com ele. Ele tem vários modelos. Esse aqui é o mais top dele. Vamos lá. Vou mostrar o som dele pra vocês. Eu tava pensativo, então fui no pagodinho pra te encontrar. Peguei meu cavaquinho, fiz um samba bonitinho pra te ver samba. Vamos ver um samba enredo, aproveitar que o carnaval tá chegando aí, né? Vamos lá. Explode coração na maior felicidade. É lindo ver salgueiro contagiando, sacudindo essa cidade. Explode, explode coração. Cavaco bem limpo o som, ó. Você não precisa nem descer a mão pra tirar o som do cavaco, galera. Afina muito bem, ó. Galera, você pode tem alguns cavacos que você, se você descer a mão, ele sai um som meio desafina, sabe? Esse não, você pode descer a mão, o cavaco sai um som limpo, perfeito. Pode ver aqui nas oitavas, som limpinho, ó. Cavaco de qualidade, tá aí a dica, Peterson Gonçalves, beleza, galera? Você não vai se arrepender. Um abraço aí, obrigado, Peterson.